Olá, muito bom dia. Seja bem-vindo ao 30 Minutos de hoje, que começa mostrando que a CPI da Copasa, que apura se houve irregularidades na assinatura do contrato entre a companhia e a Prefeitura de Patos de Minas, assim como denúncias na qualidade da prestação do serviço, intimou para depor nesta terça-feira o ex-prefeito Antônio do Vale. De acordo com o denunciante Wilson Silva, Vale teria sido pressionado pelo governador do estado à época, Aécio Neves, a assinar o contrato com a Copasa. No 30 Minutos desta terça-feira, a gente fala ainda. Continua impasse sobre repasse do dinheiro de acordo da Vale com o governo de Minas do desastre de Brumadinho às prefeituras. Sem estrutura, o Hospital Regional improvisa espaços para atender pacientes. Como você pode ajudar a salvar vida com o cadastro para doação de medula óssea? Essas e mais informações no 30 Minutos desta terça-feira, 29 de junho. Mais de 79 escolas em 20 municípios voltaram a ter estudantes em salas de aulas nesta segunda-feira. Depois da rede particular de educação, agora foi a vez da rede estadual retornar ao ensino presencial de Patos de Minas. Mas a volta é gradual, do primeiro ao quinto ano e facultativa. Olhar atento ao quadro e ensinamentos da professora. No caderno, anotações e resoluções de atividades. De mesa para mesa, distanciamento. No rosto, máscara. E outros equipamentos de proteção contra a Covid-19. Esses foram alguns detalhes para a retomada das aulas presenciais. Nesse primeiro momento, foi muito bom. Nós tivemos uma semana de preparação com nossas professoras. Fizemos estudos de resoluções do protocolo sanitário, de todas as orientações recebidas pela Superintendência de Patos de Minas. Nos preparamos durante essa semana, recebemos os nossos alunos na parte da manhã, a partir das 7 horas, com o retorno programado para a entrada, com um número expressivo das crianças. Para a volta, os pais tiveram que assinar termo. Nesta escola, cerca de 30% dos alunos retomaram a presencialidade. Todos estão orientados a seguir o protocolo e eu tenho certeza, se todos nós seguirmos os protocolos, nós teremos um momento prazeroso desse retorno com muito aprendizado. O Gustavo Miguel voltou confiante que aprenderá bem mais e foi momento também, claro, de rever os coleguinhas. Gostei muito, eu acho que a gente vai aprender muito mais com as nossas professoras do nosso lado nos apoiando. Muito, muito saudades para ver meus colegas de novo, conversar com meus colegas pessoalmente. Para que a retomada pudesse acontecer de forma segura, a preparação começou bem antes de Patos de Minas avançar para a onda amarela do Plano Minas Consciente. A partir de agora, a responsabilidade aumenta. E para os profissionais de educação, um misto de sentimentos, pois eles ainda não receberam as duas doses da vacina contra a Covid-19. Nós recebemos a primeira dosagem, né? A segunda estamos aguardando. Que nós nos preparamos com muita responsabilidade, fomos muito bem orientados, que estamos prontos para receber as crianças e que a gente tenha a maior quantidade de crianças possíveis a partir do mês de agosto para que a gente possa apresentar tanto o ensino remoto, que vai continuar, mas esse ensino presencial também, que é de uma valia muito grande para a vida escolar das crianças. E daqui a pouco aqui no 30 Minutos, ex-prefeito de Patos de Minas presta depoimento à CPI da Copasa nesta terça-feira. Governo de Minas Gerais anuncia concurso de quase 200 vagas para o Corpo de Bombeiros. E continua o impasse sobre o repasse do dinheiro de acordo da Vale com o estado do desastre de Brumadinho às prefeituras. 11 horas 34 minutos, a gente volta já. O governo de Minas anunciou concurso para preencher quase 200 vagas no Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. O edital deve ser aberto em agosto. Então, desde já vale toda a preparação para quem, claro, almeja uma vaga nesse concurso, então, que deve abrir 200 vagas em agosto. São 145 vagas para o curso de formação de soldados com remuneração de R$ 4 mil.
e 21 vagas para o curso de formação de oficiais, com vencimento de mais de R$ 9.000. 10% das vagas são para mulheres. O edital deve ser aberto em agosto e as provas aplicadas ainda este ano. O candidato deve ter entre 18 e 30 anos e medir mais de 1,60 m de altura. O projeto de lei que destina recursos do acordo com a Vale após o rompimento da barragem de Brumadinho em 2019 para repassar os danos da tragédia foi assinado em fevereiro deste ano e vai beneficiar não apenas o município e cidades do entorno, mas todo o estado. Entretanto, ainda não foi votado pelos deputados mineiros por causa do impasse relacionado à forma de repasse. Com o acordo, serão destinados aos 853 municípios mineiros R$ 1,5 bilhão de reais. A distribuição do recurso será feita conforme o número de habitantes por município, para ser mais justo. No entanto, o que gerou o impasse foi a forma como esse recurso será destinado às prefeituras. Nós queremos uma forma de repasse diretamente às prefeituras. E o governo quer que realize convênios os mais variados para cada município. Cada município pode ter 2, 3, 4, 5 convênios. Então, é uma forma longa, um caminho longo a ser percorrido, muito burocrático, e isso pode inviabilizar a chegada do dinheiro aos 853 municípios de Minas Gerais. Os parlamentares querem que seja de forma rápida, desburocratizada, direto na conta da prefeitura, sem nenhum apadrinhamento político, sem voltar na velha política de 30 ou 40 anos atrás. A destinação desses recursos, segundo o relator, será feita de acordo com as necessidades de cada município. O que, para o presidente da Fundação Ezequiel Dias, FUNED, pode ser bem aproveitado no âmbito da saúde. Esse recurso é que vem oriundo da compensação do desastre, seja aplicado de uma forma a genuinamente transformar e entregar algo melhor para a sociedade. Ainda segundo o relator, no entanto, o governo espera que esse recurso passe pelas mãos do Estado antes de ser destinado aos municípios, o que na visão dos deputados significa mais demora e mais burocracias. Demorar demais pode inviabilizar a celebração de convênios, cada vez a apresentação de documentos que às vezes o município não tem na hora, tem que providenciar, faz para um convênio, no outro convênio às vezes o CAGEG não está em condições, quer dizer, o sistema, né, de prestação de conta do município às vezes não tá adequado. Na época, a maioria dos deputados estaduais votou pela distribuição do recurso diretamente aos municípios. O que a Assembleia espera é que o governo acate a proposta. O que nós esperamos na Assembleia é só o cumprimento da palavra. Se isso estiver cumprido, se o governo mandar para cá o seu substitutivo com esta condicionante cumprida, a Assembleia imediatamente vota o projeto. Entretanto, na visão do secretário-geral, o Estado não pode fazer alterações no acordo firmado com a Vale, que possam implicar em ilegalidades. O acordo não pertence ao Executivo. O acordo foi celebrado pelo Executivo, pela Defensoria Pública, pelo Ministério Público Estadual e pelo Ministério Público Federal perante o Tribunal de Justiça e com a aquiescência da Vale. Há, para alteração desse texto, a necessidade de reabertura desse processo e isso não faz parte dos planos do Executivo Estadual. O acordo, ele traz uma lista detalhada de projetos e ações que podem receber os recursos advindos desse termo de reparação. E o Poder Executivo, ele é obrigado, por força do acordo, a executar apenas e tão somente aquilo que o acordo prevê. O ex-prefeito de Patos de Minas, Antônio do Vale Ramos, foi intimado a prestar depoimentos à CPI da Copasa nesta terça-feira. Vale foi citado pelo denunciante Wilson Silva, o primeiro a ser ouvido pelos vereadores em 18 de junho. Segundo o ambientalista, há irregularidades no contrato da Copasa com a prefeitura e Antônio do Vale teria assinado o documento por pressão do ex-governador, à época, Aécio Neves, que teria ameaçado a cortar todo o repasse de recursos ao município. O jornalismo da NTV vai acompanhar
todos esses detalhes e no NTV News, às 19 horas, nós mostramos tudo para você. Lembrando que você pode acompanhar também pelo site Patos Já. Daqui a pouco aqui no 30 Minutos, dobra em 2 meses mortes de gestante na pandemia. Minas Gerais se aproxima de 46 mil mortes em decorrência da Covid-19. E sem estrutura, o Hospital Regional improvisa espaços para atender pacientes. 11 horas 43 minutos, a gente volta já. Enquanto o problema da saúde pública se agrava em Patos de Minas, autoridades agora tentam socorrer o Hospital Regional Antônio Dias. O colapso não vem de hoje, mas a situação chegou ao limite. Leitos são improvisados e pacientes que deveriam ser admitidos na unidade são mandados a outros hospitais do estado. O grito de socorro do Hospital Regional veio há algumas semanas quando a direção da unidade comunicou aos prefeitos a lotação e que não teria mais condições de admitir novos pacientes. Os problemas são vários, a começar que falta espaço. É um hospital que tem limitações de área física muito grande. Ele não tem por onde crescer. Algumas ações estão sendo discutidas para a gente tentar acomodar alguns outros leitos lá dentro, mas assim, todas as ações perpassam por tirar alguns leitos de clínica ou de cirurgia para colocar outros leitos. Então, assim, é vestir um santo para desvestir o outro, né? Ou vice-versa. De acordo com a superintendente, locais são improvisados dentro da unidade para não haver desassistência. E ele realmente está sobrecarregado. Ultimamente ele tem ficado com pacientes numa área que é uma área de emergência, é uma área para receber pacientes em estado grave e estabilizá-los até que se encontre leito para ele, mas ele tem ficado com pacientes lá entubados, inclusive. Além disso, existe problema com o quadro de médicos. Desde o início da pandemia, por exemplo, foram diversos chamamentos emergenciais abertos, inclusive há processo em andamento. E não é para a abertura de novos leitos, não. É para a manutenção dos atuais, conforme a assessoria da Rede FEMIG. Para médicos generalistas, são 20 vagas e mais 20 para especialistas. Assim, pacientes que deveriam ser atendidos em Patos de Minas, referência em saúde para 33 municípios, são enviados a outros hospitais. A gente reconhece, né, essa situação do Hospital Regional e está tentando por outras situações, aí, outros municípios, essa realocação. Em 2 meses, a quantidade de gestantes que morreram em decorrência da Covid-19 mais que dobrou. Ao todo, são 125 grávidas que morreram desde o início da pandemia, de acordo com a Secretaria de Estado da Saúde. 3.460 mulheres em período gestacional testaram positivo até o momento. A média de idade das doentes é de 28 anos. E no boletim epidemiológico desta terça-feira, Minas Gerais confirmou mais 37 mortes e se aproxima de 46 mil vidas interrompidas nesta pandemia. Nas últimas 24 horas, foram mais de 6.337 testes positivos para a Covid-19 e passa de 1.795.000 confirmados, com quase 1.667.000 tratados. 82.236 mineiros seguem hospitalizados ou em isolamento domiciliar. Para quem quer recuperar o sorriso e a mastigação, a Oral Sim Patos de Minas tem a melhor resposta para você. Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Eu sou o Dr. Vitor Hugo e eu falo direto da Oral Sim Patos de Minas. E olha só, para tudo que você está fazendo agora, eu aposto que você está na mesa de almoço agora, escolhendo o que está comendo. É, para você que ainda sofre com as antigas dentaduras, que não param na boca, aqueles antigos rotos que tanto incomoda, esse recado agora é especialmente para você. Pessoal, o mês de julho está chegando e o mês de julho vem com muita novidade. Para você que é aposentado, pensionista, temos grandes novidades aqui na Oral Sim para você.
E olha, esse mês de julho é o mês do protocolo dentário, o mês dos implantes dentários. E vamos fazer um mês totalmente dedicado para você que sonha em fazer os implantes dentários. Então, não perca mais tempo. Ligue já no 3812-4300, eu vou repetir, 3812-4300, e agende já sua avaliação aqui comigo. Nós estamos na Avenida Brasil Centro, número 981. Pessoal, um grande abraço para vocês, um ótimo almoço e fiquem todos com Deus. Eu aguardo por vocês aqui. Obrigado, doutor. Um abraço para o senhor. E olha, o cadastro para doação de medula óssea é simples, mas achar um doador compatível com quem precisa é uma tarefa desafiadora. Por isso, o apelo para que mais pessoas possam se cadastrar. O Rodrigo, um jovem advogado de 26 anos, descobriu que estava com leucemia após um quadro semelhante a uma infecção. Na semana passada, ele buscou mobilizar as pessoas a ajudarem-no a encontrar um doador de medula óssea compatível. Já desde o dia 17 de maio, eu tenho esse diagnóstico de que eu preciso de uma nova medula, preciso que algum cadastro de doador seja compatível com o meu. E a partir de então, nós estamos nessa busca. Fizemos teste com os meus pais, um teste com o meu irmão, e até o momento não conseguimos o doador perfeito. O procedimento de doação de medula é feito por meio de cadastro, no qual o doador demonstra interesse, deixa uma amostra de sangue coletada no hemocentro, e quando surge um paciente e o doador é compatível, ele é novamente comunicado da situação. Faz primeiramente um cadastro, né, com relação a nome, todas as informações que tem para poder ser realizadas dessa pessoa, verificar se essa pessoa seria apta a poder fazer esse tipo de procedimento. E é coletado o sangue dele de uma seringa, pouca coisa. É um procedimento relativamente rápido, não se gasta muito tempo aqui. E ele é liberado. Apenas num segundo momento, se existe alguma pessoa que necessite, né, do transplante de medula óssea e encontre-se uma pessoa que é compatível, aí ela é chamada, verifica-se novamente se ela deseja fazer esse tipo de doação e o procedimento é realizado. Esse procedimento é feito geralmente nas capitais, como Belo Horizonte e todo pelo SUS. A média de número de cadastros varia de acordo com a demanda por doações. Com a situação do Rodrigo, por exemplo, a mobilização por doadores compatíveis atingiu um número de 200 cadastros nesse mês. Mas nos meses anteriores, principalmente por causa da pandemia, a procura ao hemocentro para se fazer o cadastro tem sido baixa. Nós tivemos uma queda, tanto na questão de doadores de sangue, como de potenciais pessoas que queiram fazer a doação de medula óssea. Houve uma queda bastante grande nesse sentido. E realmente agora a população está se mobilizando novamente, por conta da necessidade dessa pessoa, um número maior de pessoas, né, vieram com a ideia de fazer o cadastro para transplante de medula óssea. E muitos deles, inclusive, além disso, já fizeram a doação de sangue. Por isso, a importância de se mobilizar a população a fim de encontrar doadores compatíveis. Um ato simples e rápido. Devido às medidas de distanciamento social, a recomendação é que se faça o agendamento por meio do site do Hemominas ou pelo aplicativo. É melhor que se faça o agendamento como se fosse de doação de sangue via o aplicativo, o PPMG. Ou o site do próprio Hemominas, hemominas.mg.gov.br, fazendo o seu cadastro para vir. E aqui, ao chegar aqui, eles vão perguntar se é para doação de medula, se é para doação de sangue. E no caso só de doação de medula, ele vai para a fila de medula e faz a sua doação. Faça a sua parte e ajude a salvar vidas. Olha só, às 18 horas desta terça-feira tem programa Mais Saúde ao vivo aqui na tela da NTV. Nós vamos falar sobre novidades quanto à Covid-19. Sabia que existem testes, isso mesmo, testes possíveis que conseguem, na verdade, calcular ali como que está a sua imunidade mesmo após tomar a vacina? Esse é um dos nossos temas. E agora me conta, como é que está as suas atividades físicas? Tem exercitado?
Não, quer aprender forma simples de malhar e exercitar na sua casa? Então é às 18 horas ao vivo aqui pela tela da NTV. Logo depois tem o NTV News com análise da notícia e tudo que aconteceu nesta terça-feira que promete. 30 minutos fica por aqui. Obrigado pela sua companhia. Fique agora com Gui Boaventura. Boa tarde, Gui. Olá, Matheus. Boa tarde. Tudo bem? Tudo certo. E com você? Também. GGSS. Coisa boa. Gui, olha só, a gente vem aí de um final de semana com muitas notícias, uma terça-feira que realmente promete. Hoje o ex-prefeito de Patos de Minas, Antônio do Vale, vai depor na CPI da Covid, da Copasa, perdão, CPI da Copasa. Aí ia ficar meio distante para ele, né? Pouco, né? E aliás, o Antônio do Vale tem nada a ver com essa Covid-19. Não mesmo, com a Copasa, na verdade, sim. Onde se apresentam aí algumas denúncias de que ele teria sido pressionado ao governador à época, o Aécio Neves, para que ele assinasse o contrato com a Companhia de Água aqui do Estado de Minas Gerais, falando aqui especificamente de Patos de Minas. Uma situação que promete muito. Sabe o que é? Eu conheço bem o Antônio do Vale. Conheço a sua personalidade, conheço ele como político. Primeiro, como político, é uma raposa, sabe tudo de política, foi deputado federal por pelo menos, acho que, 2 mandatos. E não ia, sabe, esse negócio de, pode ter tido pressão, do governador, pode fazer, mas que ele cedeu e que ele medrou por causa disso, não acredito de maneira nenhuma, conhecendo o Antônio Duarte. Eu não sei qual vai ser o depoimento dele hoje na CPI, né, lá da Copasa, na Câmara, aqui em Patos, mas o Antônio Duarte é uma pessoa extremamente tranquila, vai falar tranquilo, não vai se apertar lá. Na Câmara não tem ninguém para apertar o Antônio do Vale, pela sua experiência política. Então, se brincar, ele vai lá e dá um baile naquele pessoal lá, porque ele é competente. Ele sabe se mover nesse tipo de situação. E olha, sinceramente, não acredito que ele cedeu à pressão. Pode ter tido pressão, pode ter tido pedido, mas ele, tenho certeza que ele fez consciente de acordo com o que ele queria naquela época para o município em Patos de Minas. Não tem. Tem a menor dúvida a respeito disso. Então, sigamos atentos. É para lá que eu vou daqui a pouco acompanhar a CPI da Copasa aqui em Patos de Minas. Eu estou vendo a dona Yandra ali no monitor já se preparando, coçando o queixo, que tiraram ela agora. Então, encarei como sinal. Eu volto ainda essa semana aqui no 30 Minutos e deixo agora com você, Gui Boaventura. Posso te fazer uma pergunta? Diga. Você ir embora, mano? Não, não pode. Tá... Não, não posso? Pode fazer. Eu não vou fazer mais. Agora não faço mais. Bom, boa tarde para você, boa tarde para quem está em casa. Abraço para você. Até mais.